Oi, gente. Decidi gravar esse vídeo para falar com as mamães e papais também. Quero compartilhar com vocês uma coisa que tá acontecendo comigo, com o meu filho, tá? Que ele tá numa fase agora, gente, que misericórdia. Então, se você é pai ou mãe e já passou por isso ou tá passando, não sei, me conta aqui nos comentários. Vamos compartilhar informações. Apolo, meu filho, vai fazer 3 anos agora, dia 28 de março. E ele tá naquela fase, sabe, gente? De descoberta, de toda hora falar uma coisa nova, de falar uma palavra assim que você falou, pelo amor de Deus, onde foi que ele aprendeu isso, sabe? E tá naquela fase também de birra, sabe? E outro dia ele fez uma birra e daí eu expliquei pra ele, né? Porque eu sempre converso muito com ele. Aí eu expliquei pra ele, falei que o que ele tava fazendo não era certo, que não era daquele jeito e tudo mais. Expliquei as coisas certinhas. Aí do nada ele vira pra minha cara e fala assim: eu tô com raiva. Muita raiva. E eu vou fugir de casa, eu vou embora pra sempre. E aí eu fiquei tipo assim: mas já, com 3 anos, 3 anos. E aí eu comecei a fazer uma autoavaliação, né? Porque crianças são esponjas. E é óbvio que tudo que os pais fazem e falam na frente deles, eles vão tomar como exemplo e vão fazer o mesmo. Mas eu nunca falei nada parecido. Eu tenho muito cuidado com tudo que eu faço na frente dele, justamente por causa disso. Aí hoje precisei sair, foi um dia super corrido, uma segunda-feira, e eu levei ele junto comigo. Em um desses momentos que eu tinha que resolver milhões de coisas ao mesmo tempo, eu deixei com ele o celular, coloquei um desenho no YouTube e dei pra ele ver. Do nada, a Paula me bota um outro desenho, que não tinha nada a ver com o desenho que eu tinha dado pra ele, mas ele botou, não sei como, que ele é muito inteligente. E aí, segundos que ele ficou com o celular na mão, ele tava vendo um desenho que tava falando assim: eu vou fugir de casa, eu odeio meus pais, eu vou embora, eu tô com raiva. Falava coisas desse tipo. Eu corri rápido, tomei o celular da mão dele, tirei. E aí falei: mãe, esse desenho não pode, isso aqui, ele tá falando coisa errada. E só aí eu percebi de onde foi que veio essa grande ideia de fugir de casa. E o que eu quero dizer com isso, papais e mamães, é que tomem cuidado com seus filhos, tomem cuidado com o acesso que vocês dão à internet para eles. Porque da mesma forma que ensina muitas coisas boas, também ensina muita coisa ruim. A internet, ela vem numa crescente, né? Nossas crianças vêm tendo acesso muito cedo. Então esse vídeo é só para alertar mesmo vocês, para terem cuidado com seus filhos, com a internet, e não deixem eles sem supervisão, sabe? E o excesso de telas, como tablet, celular, televisão, tá fazendo muito mal para as crianças, no desenvolvimento, na capacidade de aprendizado, em tudo.